Tá animado, hein? Aí, uma isca boa. Essa é a isca boa da rodada. Foi embora. É colocar e tirar. Vai guardar essa aqui ou não? Não, acho que não. Não sei. Isso aqui dá pra rodar? Tava saindo uns piau aqui, mas o piau sumiu. Esse é. Carai, que legal. É? Só com você. Caraca. Vai fritar esse? Guarda ele. Pega. Que eu peguei era grande demais. Que massa. Canta, né? Uhum. Isso aí é maior do que aquilo lá. E agora aqui? Abre a boca, piau. Sempre que eu peguei um desse aí lá no aqui da onda. Maiorzinho. Mas foi na vara normal. Tá bom, mas não tava aí.
é grande. Abençoado, um anzol abençoado. Não, o tamanho dele. Aqui, ó. É esse aqui, será? Não. Anzol aqui, eu vou. Joga aí que é os piau que tá chegando. Dali começa quente, né? Bem quente aí, pelado. Olha lá. Ui, a piraputanga bonita, cara. Eita, essa aí é grande, hein? Vem cá, vem cá. Essa é bonita, hein? Aí, Jussara, você falou que eu não peguei, ó. Olha o tamanho da piraputanga que ele pegou, pai. Olha aí. Que bonitinho. Segura. Que linda! Tadinha, Tavinho! Por que que vem assim, todas? Piranha que mordeu ela. Sério? Uhum. Foi embora. Galera, vamos salvar a sucuri aqui do Pantanal. Tá aqui, ó, no asfalto. Parece que ela já foi atropelada já. Olha aí, galera, que bonito. Vem, Du, vem, Du, vem, Du. Leva ela pra cá. Cara, colocar ela pra onde? Olha aqui. Pra onde? Olha a câmera, meu. Tá correndo. Tá correndo. Galera, fazer a soltura aqui da sucuri. Acabamos de salvar ela aqui. Ela tava aqui no meio da BR aqui, ó. Soltar ela aqui no canto. Porque aqui é Pantanal, aqui é tudo alagado. Então aqui vai ter bastante comida pra ela, beleza? Fazer a soltura dela aqui, ó. Ah, foi embora. É isso aí. Tamo junto e um grande abraço. Vamos fazer o encerramento do vídeo aí, ó.